Godzilla Minus One. O filme sobre o Rei dos Monstros ganhou seu primeiro teaser. A Toho divulgou essa semana Godzilla Minus One. Além de ser uma produção japonesa, é diferente das obras americanas. E a prévia não chega a mostrar muito. Só o Rei dos Monstros, Godzilla, destruindo uma cidade. E a direção ficou a cargo de Takashi Yamazaki, o mesmo diretor de Lupin 3. Também, ano que vem, temos Godzilla vs Kong, Novo Império, filme da Legendary Pictures que não tem nada a ver com essa obra da Toho, pessoal. O filme Godzilla Minus One estreia dia 1º de dezembro nos cinemas do Japão e ainda não tem uma data prevista para aqui no Brasil. Mas antes de ir para o teaser, eu vou dar um resumo da história para vocês. Ambientado no Japão do pós-guerra, Godzilla Minus One mostra o Godzilla, que é uma força monstruosa. E o Japão já havia sido devastado pela guerra. Agora enfrenta uma nova ameaça, Godzilla. Agora vamos para o teaser, pessoal. Dá pra ver, pessoal, que eles irão caprichar nos efeitos especiais, mas continua. E em breve, pessoal, com certeza eles estarão soltando mais material. E o que vocês acharam desse pequeno teaser, pessoal? E com certeza esse filme vai ter continuação. Eu particularmente gostei dessa pequena prévia, desse teaser. E o que vocês acharam? Coloquem nos comentários, pessoal. Godzilla. Minus One. É isso, pessoal. Até a próxima jornada. Fiquem com Deus onde vocês acreditam. E tchau.